Hi there, guys. This is Paolo here. And today we're talking about appearance, okay? So, how to ask about appearance? Como é que a gente vai fazer perguntas, né, para que alguém descreva uma pessoa para nós? So, let's see. What does Mary look like? Então, significa como é que é a Mary? Certo? É um pedido para você, para a pessoa descrevê-la. Então, like aqui não significa gostar, mas significa como. What does Mary look like? Como ela aparenta, né? Qual a aparência dela? Outras formas mais específicas de perguntar poderiam ser, por exemplo, does she wear glasses? Ou então, does Joe have a beard? Usa óculos? Ele tem barba, né? How long is her hair? How long is her hair? Tamanho, comprimento do cabelo dela. Ok? Então, long, aqui da ideia de comprimento. What color are her eyes? What color are her eyes? Cor dos olhos. How old is she? And how tall is he? Respectivamente, idade e altura. Vamos ver algumas formas de responder. What does she look like? Então, qual a aparência dela, né? Como ela aparenta, né? Se aparenta. Ok? Independentemente de ser. Eu não vou seguir a pergunta aqui e falar só de uma mulher, tá bom? Então vamos lá, para o exemplo. He is slender. He is slender. Slender. Vocês podem ver que ele é magrinho, né? Outra forma positiva de dizer que uma pessoa é esbelta, né? Seria slim. Thin, skinny é mais negativo, ok? He wears glasses. Então, glasses são os óculos, ok? He has a mustache. He has a mustache. A mustache, bigode, ok? He doesn't have a beard. No beard, ok? He's shaved. He has shaved his beard. Então, ele não tem barba, tem bigode. They are plump. Então, plump é uma forma mais neutra de falar que a pessoa é gordinha ou cheinha, ok? You could also say they are bunny. Bunny tá mais para um elogio. Plump pode ser também, mas ele é mais neutro. Bunny é mais um elogio. E fat or overweight sounds more negative, ok? Mais negativo, são mais negativos esses adjetivos, fat ou overweight. Lembrando que todos esses aqui servem tanto para homem quanto para mulher, os adjetivos, né? Não esses substantivos, mustache e beard. How long is her hair? Não vamos falar apenas sobre o tamanho, né? O comprimento do cabelo, ok? Mas vamos lá. E pode ser, Julie has short hair, ela tem cabelo curto. Peter has straight hair, olha aqui, straight, liso. David has short, curly, black hair. Para vocês terem uma noção, a ordem, né, dos adjetivos que vocês podem usar, se vocês quiserem descrever com mais precisão, com mais detalhes. So, David has short, curly, black hair. Marcelo is bald. Ok? He is bald. Bald careca. Megan is pretty. Is a pretty brunette. Então, pretty é o elogio, né? E brunette, a pessoa que geralmente, né? Pele mais clara, o cabelo ali, castanho escuro. Ok? They have medium length hair. They have medium length hair. Então, eles têm cabelos de tamanho médio, não é nem short e nem long. Her brother has blonde hair. Poderia ter um ezinho aqui, depois do e, blonde. Então, o irmão dela tem cabelo loiro, né? Vamos aqui para esse quadro de hair. Você tem black, blonde, brown, fair. Ok, nós também consideramos loiro, né? Ginger,
O ruivo, gray. Quando a pessoa é idosa, em português nós falamos cabelo branco, em inglês, gray, certo? Poderia ser com A aqui. Gray. Bald, long, short. Aí, entre esses dois aqui tem um medium length. Straight, liso, wavy, ondulado. Curly, cacheado, né? Crespo. E aqui a franja. Só uma curiosidade, é fringe, certo? Uma das formas de falar. Ok. So, what color are her eyes? Oh, she's got blue eyes. Poderia ser she has blue eyes, ou então she's got. Esse she's ou she has. She has got blue eyes. They've got, de they have, they've got green eyes. Se juntam, green com eyes. They've got green eyes. He has dark brown eyes. Você pode falar só brown eyes, mas para fazer diferença, eu coloquei aqui. He has dark brown eyes. You have brown eyes. Eu poderia falar que esse aqui, que o de cima é brown eyes, o de baixo light brown eyes, para dizer que é mais claro, né? Ok. Steve has hazel eyes. Hazel eyes. Essa cor aqui. Tanto misturada. They have beautiful gray eyes. Então, gray, cinza, ok? So, blue eyes, green eyes, brown eyes, dark brown, it could be light brown or just brown eyes, hazel eyes, and gray eyes. How old is she? So, how old is she? She's a toddler. Toddler because she's toddling. Essa criança ali, mais ou menos, né, 1 ano, 2 anos, ali quando tá aprendendo a andar, né, já tá andando, tem esse tamanhinho, né? Okay, so baby, toddler, child. And then teenager. She's a teenager. She's a teenager. She's about 15. Okay, tem por volta ali dos 15. She's young. She's a young adult. She's in her 20s. Okay, então ela é jovem, é uma jovem adulta. She's in her 20s. Ela está ali em torno dos 20. Okay. She's a middle-aged woman. Ela é uma mulher de meia-idade, ok? Meia-idade seria ali por uns 45, início, 60 e pouquinhos, ok? She's an elderly person. Elderly person. She's an elderly woman. Poderia ser assim também. Oh, he's an elderly man. He's an elderly person. Então, ela é uma pessoa idosa. Okay, retired é mais para aposentado, né? Então, a gente imagina uma pessoa se aposenta um pouco mais cedo, vai depender do lugar, logicamente. So we have baby, toddler, child, teenager, young adult, middle-aged adult, retired, and elderly. Todas essas classificações aqui também servem para homens, ok? How tall is he? Então, qual a altura dele? He's short, he's tall, and he's average high. Então, short, baixinho, average high, então altura mediana, and tall é alto. Se uma pessoa é alta, mas não é tão alta, né? Assim, é mais do que average high e é menos que tall. Eu posso falar que this person is quite tall. Vocês têm isso no livro, ok? He's quite tall. Então, quite como se fosse moderately. Então, moderadamente. Também poderia falar que uma pessoa é fairly short. Fairly com esse sentido aproximado, né? Parecido com quite moderately. Então, fairly short não é tão baixo quanto uma pessoa que é simplesmente short, ok? Aqui está uma de nossas diferenças.
Vocês devem ter percebido que abaixo de alguns dos títulos nós temos referências também, ok? Podem consultar. Em caso de dúvida, é só entrar em contato. Thank you so much. See you.